que a chuva continue durante todo o decorrer da partida. Apesar do aguaceiro, a drenagem deu conta de manter o gramado em boas condições. Assim, vai dar para os jogadores jogarem futebol mesmo, não polo aquático. E que beleza! Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Quem vai tomar conta da partida, hein, Maurão? Neste planeta, falando dos terráqueos, eu nunca vi um com esse baixinho que ele é. Talvez ele seja um satélite do planeta daquele outro brasileiro que jogou demais. Acho que a defesa adversária concorda com você. Ele vai dar muita dor de cabeça. Imagina só se ele fura essa bola. Pra ver o que dá.
direita. A posição é boa. Thank you.
chegando e bateu. É assim que se faz. Jogou a bola lá pra frente. Metida de bola ali pro companheiro. Recebe Agüero. Abriu pela esquerda. A defesa cortou mais uma vez. Foi bem na defesa, foi muito bem. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. E o time perde a bola no ataque. Chegou na marcação e recuperou a bola. Lançamento por entre a defesa. A batida! Espaço para a jogada. Jogou para a área. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso eu tenho mesmo que falei isso. Tá certo, Mauro. Tem que partir para cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Eu nunca falei isso, Milton Leite. Mas vem a batida! Gol! Agora são dois gols de vantagem. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Um belíssimo chute de convicção. Quantas vezes a gente vê um jogador fazer tudo certo, entra na área e arrastou na hora da conclusão. Só que a gente se deu uma bela demonstração de habilidade e categoria. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols. Tá 2-0, tá bom. Precisa marcar mais se der. Procurou alguém ali na frente. O assistente não levantou. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Não tinha espaço. Com tanta gente dentro da área, tava na cara que ia ser difícil. Isso é uma coisa boa nesse lance. Pelo alto. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. O juiz acaba dando uma falta. Bola enfiada entre a marcação. Fez o lançamento. Lá vem o contra-ataque. Olha o lançamento.
recuperaram a bola e partiram para o ataque. Chutou! Opa! Que beleza, hein? Perdeu! O time que está perdendo por 2 gols de diferença não pode perder uma chance como essa. Obrigado a você também, Mauro. Foi um prazer, Milton. Grande abraço a todos.